Ó, tô fuvido, ele tá fuvida, né? Derrubou uma. Arrancou meu mana, shield. E o outro skill de derrubada. Mana shield. Cegueira. Ih, rapaz, vai mamar. Mamou não. Ih, mamou. Ih, não é que mamou? Ainda falam que resistência é derrubar MM, mas resistência a derrubar MM, porque independente de você buildar isso, o lance é derruba igual, entendeu? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.